uma música chamada The Eye Inside. Quem ouviu a música aí? E aí? Bora fazer essa nova canção. A gente, uma coisa que é bem importante a gente dizer aqui, que nesse período todo, né, que a gente esteve afastado, todos nós, os abraços de tudo aquilo, da vida mesmo, a gente, depois de duas adversidades, né, porque o Xamã, ele realmente é uma banda que gosta de renascer das cinzas, né? E a gente conseguiu encontrar forças para realmente resgatar toda essa aura do Xamã. E nesse processo de composição, a gente passou pela dor, a gente passou pela saudade, a gente passou principalmente pelo amor que a gente tem por essa banda, por esse nome que está aí atrás. Isso não seria possível sem vocês. Então eu quero oferecer essa música para todos vocês.